todo animal existe um louva-a-Deus. Ou um gafanhoto. Ou esse bicho aí. Que bicho é esse, None? None? Calma, tenha calma. Não faça movimentos É um bruscos. gafanhoto. Um gafanhoto. Qual a espécie dele, None? Já tô Ele mexendo. chama. Ele tá limpando o nariz, ele tá limpando o nariz, tá limpando o nariz, tenha calma. Tem uma lanterna aí? Pra melhorar a iluminação? E aí, gafanhoto? Sabia que usam você no Kung Fu? Sorria, gafanhoto. Sorria.